last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. My love just went cold, but I'm still burning. Fofuras, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo na companhia das minhas fofuras, na presença de Deus. Tudo bem por aí? Meus amores, estou um pouquinho mal. Tive algumas reações da vacina. Eu tomei a vacina, postei pra vocês contando lá na comunidade. Tomei a vacina ontem, tomei a Pfizer. E tive reações já ontem, 2 horas mais ou menos depois da aplicação da vacina. Já comecei a ter reação. E essas reações duraram até hoje, no outro dia demorou um pouco. Mas estou conseguindo fazer as coisas aqui em casa, devagarzinho. Vocês viram, limpei a mesa, lavei algumas roupas, estendi roupa, lavei louça. Agora vou dar uma varrida na casa. Então assim, tô tranquila, meus amores. Só porque a fadiga que eu tô sentindo é muito grande. Muita dor de cabeça, tive um pouquinho de febre. Mas normal, né? Nada que a gente não consiga aguentar. Melhor essas reações do que o vírus. Então, eu prefiro tomar a vacina. Minhas fofuras agora, eu quero colocar as coisinhas aqui em casa que eu recebi. Deixa eu mostrar pra vocês. Quero colocar na cozinha, gente, a escadinha, o paninho de prato junto. E quero colocar as capas de almofada no sofá também. Aí, eu tô pensando em colocar essa chaleirinha em alguma parte da cozinha pra ficar bonito, gente. O que vocês acham? Vamos inventar moda juntas? Então vamos. E esse arranjo, né? Lindo demais. Maybe I never knew what I really wanted. Looking back, I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me. But nothing makes sense anymore. No.
eu quero mostrar para vocês uma casinha muito fofa que eu já decorei com os recebidos novos. Gente, transformou, né? Trouxe mais alegria para casa, com certeza, né, fofuras? Olha que coisa mais linda. Que decoração linda, fofura. Vocês não acharam? Cheio de rosas, né? Coloquei aquele vasinho em cima da geladeira, mas eu ainda vou achar outro lugar para ele. E olha que visão mais linda da mesa daqui, gente. Meu Deus do céu. Tá tudo muito lindo, fofuras. Coloquei as almofadas, né? As capas de almofadas novas, mas eu achei que não combinou muito aquele preto ali. Essa manta preta. Eu vou trocar, gente, colocar outra manta. A minha rosa tá pra lavar, senão eu colocava rosa. Acho que ficava melhor, né? O que vocês acham? Depois eu troco, então, gente. Mas tá tudo muito aconchegante aqui. Eu fui fazendo as coisinhas devagar. Olha o vento entrando. A cortina balançando. Like I'm crazy. When I shut my feelings down, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different. Meu Deus, fofura, tá muito difícil. Sério. A reação que eu tive da vacina foi muito forte. Eu só quero ficar deitada, não quero fazer nada, gente. Só que tá cheio de roupa lá no varal pra recolher. Bora recolher, né? 2000 anos depois. Minhas fofuras, fiz a comidinha que o meu marido gosta, viu, gente? Tô continuando esse vídeo no outro dia, porque ontem eu passei mal. Mostrei pra vocês um pouquinho, eu tava meio mal e não consegui gravar mais, né? Fiquei só deitada. E, gente, olha só, fiz virado. Ele ama virado. É, torresmo. Arroz. E carne de porco, gente. Eu também vou preparar uma salada agora pra não ficar só essas gorduradas. Mas o meu marido ama essa comida. Ele ama virado com torresmo, gente. Se tiver um ovo frito no lugar da carne, pra ele é perfeito. E, gente, olha só que legal. Eu comprei Tupperware. Lembra que eu falei pra vocês que tinha comprado? Acho que falei, né? Comprei uma Tupperware de canela e uma de arroz grandona. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Essa aqui pequenininha é a de canela. Olha que coisa mais fofa, gente. Tem joaninha, tem maçãzinha, canelas. Ai, muito lindo, gente. Tampa aqui, esse aqui, ó. Depois eu já vou colocar. E essa aqui é de arroz. Ela é bem grandona, amarela. Muito linda, né, gente? Olha. Coisa mais linda do mundo. Tem borboleta, grãozinhos de arroz. Olha, gente. Que linda, parece trigo esse aqui. Beija-flor. Bem minha cara. Amei, gente. Olha. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. Meus amores, eu tô editando esse vídeo agora e vi que não fiz uma finalização, gente. Então venho aqui dar um tchau pra vocês. Esse vídeo ficou um pouquinho turbulento, né? Vocês viram, né? Eu no meio do vídeo abandonei tudo, não conseguia mais gravar. Nossa, eu fiquei muito inchada. Eu fui ver só no vídeo mesmo. Assim, eu percebi que eu tava com olheira, mas assim que o meu rosto tava inchado daquela forma, não. Mas, graças a Deus, já melhorei. No vídeo de amanhã vocês vão ver que... Nossa, a pessoa limpou toda a casa. A pessoa tá esperta mesmo. Só que o problema é que a gente, dona de casa, não se entrega, né? E vocês viram, eu fiz muita coisa. Eu devia ter ficado na cama. Porque quando eu parei, aí que eu passei mal, né, fofuras? Mas é isso, meus amores. Então, nos vemos no próximo vídeo, combinado? Então, até!
Tchau, fofuras! I'm just about done. I guess we'll talk when morning comes. Just chill and keep it cool for us, yeah.